O golpe militar no Brasil completou 50 anos em 2014. Foram mais de 2 décadas de ditadura. Todas as informações sobre esse momento vivido pelo Brasil estão agora reunidas em um site lançado hoje. O portal traz também material didático com planos de aula para professores. O site já é considerado a maior fonte virtual de informações sobre a ditadura civil-militar, que durou de 1964 a 1985. São documentários, livros, mapas, depoimentos. O portal apostou em conteúdos interativos. Já no primeiro dia, a ditadura mostrou o que faria aos que se opusessem a ela. No Rio de Janeiro, a sede da Uni sofreu um atentado que a colocou em chamas. É possível enviar vídeos e assistir, por exemplo, a histórias contadas por quem viveu esse período. A gente tem sentido muitas pessoas querendo contar a sua história e não ter aonde contar a sua história, né? Então agora as pessoas têm um local para contar a sua história. Com essa riqueza de materiais e uma linguagem dinâmica, o portal é uma ferramenta de estudos inédita e traz ainda um espaço de apoio ao educador. Basta clicar para obter várias sugestões de atividades que podem ser desenvolvidas em sala de aula sobre a ditadura. O portal ele está voltado exatamente para que os professores possam utilizá-lo em sala de aula, porque nós temos uma parte significativa da população mais jovem, das novas gerações, que não vivenciaram, muitas vezes sequer sabem o que é que significa em termos de sofrimento uma ditadura num país. No lançamento do portal, com um discurso emocionado, a ministra da Secretaria de Políticas para as Mulheres, Eleonora Menicucci, relatou o que viveu durante a ditadura e foi aplaudida de pé. Para ela, essa nova ferramenta é fundamental para fazer com que as novas gerações tenham acesso mais fácil a esse período da história que não pode ser esquecido. Não esquecer o passado para que ele não se repita e para que a juventude saiba, na sua dimensão integral, verdadeira, o que houve, para que isso não aconteça novamente.